Ah, meu Deus do céu, vambora, vambora pra labuta. Diretor, hoje você vai bater um papo com um ex muito popular. Amigo de todos, ele é tipo um ursinho carinhoso. Separe as estrelinhas. Cheguei. Você quer detenção? Eu só não vou te dar detenção, porque eu vi que isso é um comportamento, assim, padrão seu, né? Na hora da fofoca, então, você fica escondido, captou. Dá uma captada, já fazia o meio de campo, já espalhar pra galera, e o negócio ia acontecendo. Mas deixa eu te falar, logo quando você chegou no de férias, você deu de cara com o Luiz, né? Que aí foi ali um dos primeiros beijos, eu tava lá, eu presenciei. Mas você não imaginava que ia te dar tanta dor de cabeça. Ah, sim, já tinha um histórico ali, porque eu já tinha assistido tudo que todo mundo já tinha feito, né? Porque ali ninguém era inocente, todo mundo já tinha passado por um monte de coisa. O que você sabia do Luiz? Ele veio do temporada do barraco solto comendo feio, assim. Vamos transformar isso aqui no inferno. É? Bora! Ixi, agora já era! Imagina, pô, essa gay aqui vai me dar um trabalhinho, eu acho. Você falou mais de uma vez que o comportamento de barraqueiro do Luiz incomodava. Mesmo assim, você foi lá e caiu no problema. Por que que você fez isso? Safadeza, né? Tava sozinho na casa, só eu e ele. Não chegava outra gay de jeito nenhum. Eu falei, mano, vai ter que ser ele. Então a gente ia lá, fazia uns negocinho. No episódio dessa semana, vocês ficaram assim, num romance, né? Foi um negócio mais bonitinho. E eu quero te mostrar um vídeo aqui, ver o que que você vai... O que você tem pra falar pra gente? Tá preparado? Preparado não, mas solta aí que a gente assume. Você me acha bruxa ou você me acha princesa? Eu te acho princesa. Você que me acha bruxa. Você gosta de bruxa ou você gosta de princesa? Eu gosto das princesas. Esse bruxa já basta eu. Ah, entendi. Mas você gosta dessa princesa aqui ou de outras princesas? Meu Deus do céu. Gosto dessa princesa. Gosta dessa princesa? Essa princesa parece que tem um ímã que eu quero ficar sempre perto. E continua o bagulho. É, continua. Meu Deus, eu vou lá, que baixa. Só fica abraçadinho. Meu Deus do céu. A Lumena. Ai, ela foi lá pra falando que cara. Xuxinho, Luiz. Mentira, olha o xuxão correndo, velho. Ele não gosta de. Meu Deus, não acredito. Que vergonha. Sai! Eu não tô entendendo muito bem, porque assim, você tava com o Luiz e aí não tava rolando legal, aí o Apolo chegou e vocês ficaram. Foi, foi. E aí o Luiz chorou, tá? Aparece aquela cena dele, chorando. E aí uma hora parou de rolar entre você e o Apolo. E você voltou pro Luiz. Por que que foi? Voltou, desceu? Cara, eu sou libriano, né? Então assim, é a balança. Sempre tô medindo as coisas, qual que vale mais a pena? Eu tava com o Luiz, eu não tinha o Apolo. Chegou o Apolo, eu fui experimentar pra saber se era melhor que o Luiz ou não. Só que minha personalidade não bateu tanto com o Apolo. Aí o Luiz vai e pergunta se ele pode ficar com o Apolo. Por que que isso te chateou? Me chateou porque foi um dia que eu tava dando várias negativas pro Luiz. Várias, várias. Enchendo o saco, querendo ficar comigo. E eu, ai, cara, vai curtir, eu também tô de boa. E depois o Luiz, do nada, no momento que a gente decidiu meio que ficar junto, foi um dia que eu não tava mais aguentando, me enchendo o saco. Eu falei, cara, vamos ver como que vai ser isso aí. Aí à noite ele fala de ficar com o Apolo. Eu e o Apolo já tinha umas rixinhas. Aí aquele ranço tá ali. Aí o cara vai falar que é pegar o cara que você tem ranço. O ranço tá instaurado. Hein? Não, instaurou já era. Como o tablet ele não é besta nem nada, ele foi lá e lançou uma Switch Master pro Luiz. Olha eu. Nossa, eu puto. Queria arregaçar a cara do Apolo de porrada nesse dia. Nossa, eu com cara de. Véi. Vou escolher minha vida. Carinha! Eu puto. Mas você mesmo. Tá todo. Nossa, eu tô com a cara de c**o, tô puto. Se ele pudesse escolher de verdade quem ele tava interessado na noite, o Luiz escolheria o Apolo, não me escolheria. Meu Deus, que saco, velho. Você não quer estar aqui, a gente vai, sai daqui, acabou. Vamos dormir aqui, já era, pronto. Vamos dormir aqui, já era. Como bom libriano, eu nunca sei o que esperar dele. Ele fala pra mim que eu posso fazer algo, e quando eu decido fazer algo, ele acha que é errado. Eu te xinguei, eu te desrespeitei. Mas é melhor que você me xingue, porque esse desprezo que você tá me dando é melhor que você. Que desprezo, cara? A gente veio junto pro negócio que você me chamou e a gente veio junto caminhando junto. Ah, tipo, você tem que entender também. Desculpa. Cara, eu tava muito bolado, eu tinha acabado de ter uma briga com a Paula. Como é que tá hoje o seu relacionamento com o Luiz? Assim que saiu da casa, a gente ficou algumas vezes, só que a gente tem jeitos muito diferentes. De vida, eu gosto mais de estar no dia, ele gosta mais de estar na noite, então é muito diferente, não bate muito. Assim. E o Apolo?
A bola não dou nem oi, assim. Sério? Cruzo, não faço questão, cara. E se eu te falar que o tablet, ele tá armando uma Switch Master pra você e o Luiz, quando sair daqui? Você iria? Não, então joga o tabletzão aí, ó. Pega um vírus, taca na parede, faz alguma coisa. Me salva, André, faz alguma coisa. Vamos jogar uma água nesse negócio aqui. Por que você não iria com o Luiz? Olha um anelzão aqui no dedo. Tá namorando? Eu tô. Esse aqui não é o anel, claro. Eu não ia usar um trambolhão desse aqui de relacionamento. Entendi. Mas tá namorando? Mas tô namorando. Como foi participar dessa temporada? Cara, foi muito legal, foi muito diferente, assim. Eu senti que a galera tava muito entregue pro negócio. Óbvio, tinha uma galera que ia muito pra viver e tinha uma galera que também não sei o que tava fazendo ali, assim. Então acho que eu me dei bem, assim, fiz amizades, não era amigo de todo mundo, tinha uma galera que eu tinha um pouco de ranço, assim. De quem que você tinha ranço? A Poli é o top one, assim, intragável. O Igor também eu me dei bem no começo, depois eu comecei a ver umas coisinhas que eu já não encaixava tanto. E aí tinha uma galera que andava ali com eles, não que eu tenha ranço, mas eu não conseguia aproximar de amizade, que os papos não batiam tanto. A casa deu uma dividida, nossa, né? Rachada no meio. E um negócio, quem te surpreendeu? Cara, eu acho que o Vini. O Vini, assim, a gente até falava que era irmão mais velho, irmão mais novo, assim, a gente chamava de Xuxão e Xuxinha. Porque vocês são lindos. Obrigado. Você também é um gostoso, né? Amor, já tô voltando. Cada ano que passa, as pessoas evoluem ou não. Cada temporada você vai ser de um jeito. A gente tem pessoas que participaram de quatro e você vê que é a mesma bosta em todos, né? Chegando na nossa fase final, e você, mais do que ninguém, merece uma estrelinha da nossa diretoria por toda a sua popularidade. Vou botar aqui nesse peitão, velho. Cabelo, estrelinha solitária aí. Peitudas não sofrem. Por toda a sua popularidade, por todo o seu carisma e também, obviamente, pela sua trajetória nesse programa. Essa estrelinha é pra você guardar. Você é diretoria. Sou diretoria! Eu queria te fazer uma pergunta. A diretoria também erra? Só erra. A diretoria só erra. Fazer o certo errando. Pra chegar na diretoria, você acha que você errou mais do que acertou ou você acertou mais do que errou? A minha trajetória, eu acho que eu acertei mais do que errei. Fui amigo, fui parceiro, peguei quem eu tinha que pegar. Relacionei, fiz um romancinho, entendeu? Iscarião, esse é o momento que a gente espera, que é hora de apresentar o seu boletim escolar. Ixi, Maria, as notas e da gata. E sem sombra de dúvidas, você tá aprovado. Eita, lasqueira. Excelente nota. E assim chegamos ao fim de mais um episódio. E você aí, fica ligado, porque toda quinta, às 9h10, tem episódio novo do De Férias com Ex-Diretoria na MTV. Mas você pode ver antes no Paramount Plus. E do lado de cá, eu vou continuar de olho em todo mundo. Até semana que vem. Obrigado, aprovado, diretor. No De Férias com Ex-Diretoria. Obrigado. Espero não voltar, mas que você se dê bem aí com os próximos.